Em continuidade às ações que visam combater os problemas de ruído e perturbação do sossego, a Fiscalização Ambiental do SEMAS interditou 2 bares na última semana, um no bairro Camilópolis e outro na Vila Sacadura Cabral. O primeiro bar, localizado na Avenida Pinhal, no Camilópolis, já havia sido orientado e autuado pela autarquia. No total, o estabelecimento acumula mais de R$20 mil em autos de infração ambiental, equivalente a multas. Já o segundo ponto interditado apresentava problemas recorrentes de ruído desde a época da pandemia e está localizado na Rua Jacarandá Branco, na Vila Sacadura Cabral. A proprietária do bar também promovia eventos com música ao vivo a céu aberto, ocasionando transtorno aos moradores dos prédios do entorno em razão do barulho. No total, o local possui mais de R$30 mil em multa.